Onde será que está a pedra filosofal disso tudo, hein? Puxa vida! Eu gosto muito daquele seriado Harry Potter, porque ele sempre... E tem um... Quem gosta de Harry Potter? Bom, acho que todo mundo gosta. Que ele tem o... Onde está a pedra filosofal? A pedra filosofal, que é o pulo do gato, está em você acalmar a sua mente e você deixar aflorar a divindade. E o exercício para aflorar a divindade é você ficar no bem. É você começar a exercitar isso de uma forma consciente. Porque na hora que você acalmar a sua mente, acalmar, você já vai estar treinando colocar o seu bem para as pessoas, para fora. E aí você, a sua alma, através dessa sabedoria, através da intuição, a alma vai falar com você. Aí você vai conquistar, você não vai ter mais medo, vai sair da ansiedade, vai sair da negatividade, vai sair do desrespeito, vai sair do fanatismo, porque você vai sentir que você é amor. Aí você vai sentir aquilo que Jesus falava: eu sou um pedacinho, eu faço parte de um pedação, né? Você vai entender quando ele dizia: eu e meu Pai somos um. Você vai entender a trina: Pai, Filho, Espírito Santo. Você vai entender um monte de coisa. Então, vai acalmando. Quando você for dormir, acalma a sua mente. Respira. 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 Vai observando. Só observa a sua mente. Quanta palhaçada, quanta porcaria. Deixa. Só observa. Só observa. E durante o dia, você vai treinando em fazer o bem, em olhar o bem. Mesmo alguma coisa que desagrade, você fala: ali tem alguma coisa boa, ali tem alguma coisa melhor. Jesus fazia isso. Jesus, andando com seus apóstolos, um dos apóstolos disse: nossa, mestre, está sentindo cheiro? Ele olhou e disse: cheiro? Aí o apóstolo: é um cheiro de podre. Sabe o que é? Ó, mestre, é aquele cachorro ali, ó. Está morto há alguns dias. Aí Jesus parou, olhou assim e disse assim: mas você já viu os dentes lindos que ele tinha? Quer dizer, até numa podridão, Jesus conseguiu ver os dentes lindos. Percebe? Aí você diz assim: nossa, mas como eu vou ver o lado positivo dessa pandemia? Quantas pessoas estão morrendo? Todas as pessoas que estão morrendo, com raras exceções, são pessoas que combinaram de resgatar um processo agora kármico com a sua morte. Estão sendo muito bem recebidas. E nós, o que fazemos? Vamos orar por elas. E vamos tomar os devidos cuidados e vamos seguir em frente, confiantes, ficando bem, fazendo com que a nossa frequência fique no melhor. E para ela ficar, nós temos que ter pensamentos bons, sentimentos bons e atitudes, através da palavra, através de ações, no bem. É difícil, né? É difícil, mas a gente consegue.